velho, ó. Oi, vá. Muito tudo em joia. Não fui livre de outra cúfia. Do Jó, do Jó. O diminuto é só operador de hoje do que eu tava pronto. Just let me hear your band. Okay, tower it to him, guys. To them. Po lidhem dot me kufje, të lutem 2 minuta pa. Все верно.